marcou para mim 7h30 da manhã e foi chegar por volta de umas 10 horas. E até hoje eu me pergunto por que que eu não fui embora. Fui para o centro cirúrgico, me apresenta uma segunda, a médica que o combinado foi que essa médica fizesse a cirurgia. Aí, quando eu vejo ela dando aula para ele em cima do meu olho. Quando eu acordei, a primeira coisa que eu reparei e falei para eles foi que eles conversaram a cirurgia inteira, que eu acho que foi nessa hora que eles tiraram o foco e erraram em cima do meu olho. Acabei de colocar o pé no chão, alguma coisa já me falou, alguma coisa está errada. Dentro de mim foi falado isso. Eu saí andando com a anestesista, falando para ela: olha, que coisa estranha, minha testa está dormente, meu olho está pesado e repuxando. Ela simplesmente deu um sorriso sem graça e, com o passar do tempo, como a minha memória, porque é muito recente, agora que tem 3, 4 meses, eu lembrando que veio os lances que aconteceu naquele dia, naquela sala de cirurgia. Eu lembro até da Ana Cláudia, que até hoje, então, eu não sei se foi a Ana Cláudia ou se foi o Ariano que executou a cirurgia. Lembro dela chamar a atenção, uma coisa que me tocou muito, ela chamar a atenção da Adriana, que estava muito ansiosa, a Adriana pedindo desculpa para ela. E foi aí que eu fui para minha casa, depois de ter relatado para a anestesista. No que eu chego em casa, mal horas passado da cirurgia, relato para o meu marido: nossa, eu estou com uma dor de cabeça muito forte. Aí passou 10 minutos: nossa, está aumentando essa dor de cabeça. Aí o Eduardo: será que eles não costuraram o nervo do meu olho? Aí o Eduardo: não, que isso. Passa menos de 10 minutos, por aí mais ou menos, eu começo a berrar, que eu passo na frente do espelho, eu vejo o meu olho todo pulando, né? Eu vendo meu olho morrer. A partir daí, daquele momento que eu desci daquela mesa, a minha vida mudou completamente. Minha vida virou de cabeça para o ar, sabe? E a coisa que eu gostava na minha vida era mergulhar, tirar foto, olhar no espelho, poder olhar meus olhos verdes, ter gosto de olhar. E hoje a realidade dói muito. Eu sei que eles não queriam, mas aconteceu. Não é fatalidade, foi erro médico. Eu me sinto culpado de eu ter esperado que o tratamento resolvesse. Eu fiquei esperando, eu confiei que daria tudo certo, que os remédios estariam certo, que daria tudo certo. E a gente olha no Conselho Regional de Medicina, e está lá, domínio público, que ele não é oftalmologista. Ai, ai, vamos ver então o que o delegado que está investigando esse caso falou. A Polícia Civil do Estado de Goiás, por meio da Delegacia de Polícia de Minas Sul, investiga o possível cometimento de um erro médico durante a realização de um procedimento estético oftalmológico. As investigações iniciaram-se após a vítima narrar o acontecido nesta delegacia de polícia. Foram colhidas as declarações de algumas pessoas e requisitados exames periciais específicos, com o objetivo de constituir a materialidade e estabelecer a dinâmica dos fatos. Exames, laudos estes imprescindíveis para o prosseguimento das investigações, que tão logo sejam concluídos pela Polícia Técnico-Científica, a Polícia Civil do Estado de Goiás irá se manifestar na conclusão do inquérito policial. Olha, a gente ligou na clínica onde os médicos Ariano da Paz Melo e Adriana Silva Aleixo Melo atendem e fomos informados que eles só vão se pronunciar por meio de advogados. Nós então pedimos o contato do advogado e a atendente disse que não poderia passar. Ela pegou os nossos contatos aqui da Record para passar para o advogado, mas até agora ninguém nos concedeu um retorno sequer. A gente não conseguiu contato com a médica Ana Cláudia Santos Quiroz. É isso mesmo a pronúncia, Tairone? Ou é Queiroz?
Queiroz. Em nota, o Conselho Regional de Medicina de Goiás disse que a paciente não procurou o conselho, que tomou conhecimento do fato por meio de matérias veiculadas na imprensa. O CREMEGO disse ainda que vai apurar a conduta dos médicos citados na reportagem.